be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, it should have been you. Another time, another place, I just know, it could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the ground is shaking. Could be a face, but it feels like it will never go away until we make up. I can't be myself. I never knew how much I needed you. Should have been you. Another time, another place, I just know, it could have been you. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do, 'cause it should have been you. E amores, iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Como vocês viram aí, ó, já iniciei o dia o quê? Lavando louça. Hoje acordei muito tarde, porque hoje é domingo, né, amores? Hoje eu posso acordar tarde, né? Então aproveitei. E aí, amores, já comecei a colocar logo o quê? Ó, o arroz no fogo. E vou preparar agora o feijão. Vocês lembram? Já tem um tempinho já que é pra eu cozinhar feijão. E agora já são 12:30, né? E assim, gente, a gente já, como eu falei com vocês, quando a gente acorda tarde, a gente toma café mais tarde. Então, agora a gente não tá com fome, né? Então, tranquilo. Ontem, né, pra quem assistiu o vídeo anterior, viu que ontem eu recebi visita. Então, ontem eu só pude lavar a primeira remessa de roupa. E aí, as outras eu deixei pra lá continuar lavando hoje, né? Aqui já tá uma remessa e tem outra ali aguardando. Essas aqui já estão praticamente secas, né? Vou tirar logo todas as que já estiverem secas pra guardar. Eu só tô deixando pegar um pouquinho do mormaço, né? Que tá tendo agora. Porque mais cedo tava frio, tava bem úmido. Aí agora já tá começando a esquentar, né? Eu tô só deixando pegar o mormaço mesmo pra poder guardar. E é isso, amores. Coloquei pra descongelar aqui, ó. Descongelar um pouco, né? O bacon, a linguiça e a carne de charque. A carne de charque eu vou ferventar ela, né? Porque ela é muito salgada. Mas aí eu ferventando já fica ótimo pra poder preparar, né? Pois é, amor, eu vou começar a preparar logo agora. Heitorzinho já tá ali dormindo, o Wagner colocou ele pra dormir. Hoje eu não vou cozinhar muito feijão, pra eu poder cozinhar depois, né? No meio da semana, pra eu cozinhar mais, porque eu quero usar essa panela aqui. Quero usar aquela grandona, não. Eu gosto de cozinhar, eu tenho mais segurança de cozinhar com essa panela, não sei porquê, né? É aquela coisa, gente, eu tenho medo de panela de pressão. Muito medo. Amores, agora eu vou preparar o feijão, né? Preparar uma bolinha.
Primeira coisa que eu vou fazer é jogar o bacon, né? Ô, gente, é vida, viu? A gente colocar o bacon no congelador já cortadinho. É maravilhoso, gente. Tudo assim já cortadinho, arrumadinho, bom demais. O alho assim, ó, já cortadinho. Maravilhoso. Muito bom. Facilita, sabe, a vida da gente. É muito mais rápido. Eu já lavei o feijão. Eu não tenho o costume de deixar o feijão de molho, sabe? É bom, né? Pra tirar os gases, né? O pessoal fala que é muito bom. Só que eu não costumo fazer isso, não, gente. Posso testar, né? Pra ver se tem alguma diferença no feijão. Se dá alguma diferença, né? Na questão dos gases. Pintadinha no bacon. A carne de charque, amores, eu já deixei, eu passo ela em 3 águas. Pra, tipo, fervento ela em 3 águas. Aí já fica ótimo, sai todo o sal. Porque a carne de charque é uma carne extremamente salgada, né? Esse bacon tá muito bom porque ele tá com muita carne, né? Eita, que bacon bonito, viu? E aí, amores, me contem nos comentários o que, é que vocês estão achando de vídeo todo dia, hein? Vocês estão agora acompanhando minha vida real mesmo, realzona. Porque gravando todo dia, vocês veem o que acontece todos os dias comigo. Pronto, agora eu vou jogar a linguiça. Porque a linguiça também, ela solta uma gordura, né? Querendo ou não, ela solta. Então, vou jogar logo ela. Eu não usei muita linguiça, gente. Só peguei uma só. Um calabresa, né? Igual vocês falam. A gente chama de linguiça. Eu só peguei mesmo uma só. E já vai ser o suficiente, porque essa panela não é muito grande. E como vai ter carne de charque dentro, tem bacon, né? Já tem a carne de bacon. Já é o suficiente, né? Senão não vai ter muito espaço pro feijão. E mexendo para ela não queimar. O fogo tá baixo, viu? Agora eu venho com o quê? Com a cebola. Vocês estão sentindo o cheirinho daí? A cebola, ela solta um pouco de água, né? Meu Deus, que cheiro maravilhoso, né? Depois a gente vai almoçar mais tarde, mas vai compensar almoçar mais tarde. Porque que cheiro maravilhoso. Meu feijão, gente, não é brincadeira não, é gostoso, viu? Está aqui fritando um pouco a cebola, né? O próprio óleo. Vocês viram que eu não adicionei nenhum óleo. O próprio óleo do bacon e da linguiça já vai soltando, já vai fritando as coisas, né? E aí é que fica saboroso, né? E agora, eu não gosto de uma cebola muito frita, não. Eu vou pegar uma colher de alho, daquele que eu triturei. E maravilha, gente, o alho fica perfeito, o cheiro, sabe, forte do alho, continua do mesmo jeito, mesmo estando há dias na geladeira. Misturar o alho, aí agora já tem que ser um pouco mais rápido, tem que ficar atento agora, né? Você colocou o alho, menino, você virou a soca, ele queima. Vou jogar carne de charque. Vou usar, eu usei a metade da carne de charque que eu comprei, mas é o suficiente. Porque a carne de charque, ela é muito assim, marcante o sabor dela, ela é muito forte, né?
Nossa, gente, é um feijão com carne de charque, meu Deus. Muito, muito bom. O arroz mesmo já tá pronto. Vocês viram, a cebola, ela solta uma aguinha no fundo. Nossa, que delícia, que eu coloquei bastante alho, que é bom. O que eu faço agora? Eu desligo o fogo para não queimar, né? E vou acrescentando agora os temperos secos, né? Que é o corante. Gente, eu gosto de usar bastante tempero no feijão. Tem gente que não gosta, mas aqui a gente costuma fazer dessa forma. Corante. Açafrão. Chimichurri, acho que é chimichurri essa daqui. E a pimenta do reino com cominho. Todos os temperos. E agora eu venho com o quê? Com uma folha de louro, que não pode faltar. Isso aqui é praticamente o mesmo tempero da feijoada, né? Vai ficar tipo uma feijoada. Eu não vou colocar tomate dessa vez. Eu costumo colocar tomate e pimentão, só que dessa vez eu não vou colocar, não. Vou misturando tudo. Agora eu venho com o feijão. Tá derramando um pouco de feijão aqui. O feijão. Oh, meu Deus. Denise sendo Denise. Pronto, amor. Só. Agora venho misturando. E quando eu vou jogar o feijão, gente, eu já derramo ele um pouquinho, eu coloco um pouquinho de água, né? Porque aí já mistura mais ainda o tempero e não queima. E claro, né? Sempre eu tô cozinhando aqui, gente, no fogo baixo. E eu coloco cebola, gente. E não azeda assim fácil, não, gente. Não sei por quê. É a forma que a gente faz. A gente faz bem temperado. Então, eu não coloco... Eu não faço sem cebola, não. Cebola dá um gostinho maravilhoso. Agora eu venho só misturando. Pra misturar bem o tempero, pra não ficar lá no fundo, sabe? Aí, pronto. Oh, meu Deus, esqueci de colocar água na chaleira, gente. Meu Deus, delícia, sim, delícia. Agora eu venho com a água. Que já é o suficiente, né? Porque a panela tá bem cheia. Pronto, amores. Vocês viram como é que ficou bem temperadinho esse feijão? E essa é a forma que eu preparo o feijão carregado. Feijão bem... sabe? Pesadinho. Essa linguiça aqui já vai ser o suficiente pra gente. É isso, amores. Agora, eu não coloquei sal, viu? Eu não coloquei sal, porque eu tenho medo de salgar por conta da linguiça e da carne de charque, né? Mesmo ferventando, vai que ficou um pouquinho de sal, hein? E aí, pra não colocar o meu feijão a perder, o que que acontece? Eu deixo pra colocar o sal no final. Que aí eu vejo se vai tá bom, né, de sal. E se tem necessidade de colocar. E aí, pronto. Tampou. Agora é só aguardar, né, a belezura cozinhar. Em fogo baixo, porque, gente, eu não tenho coragem de cozinhar em fogo alto, não. Pronto, gente, meu arrozinho já tá pronto. Leitãozinho ainda tá dormindo, né? Então vai dar tempo tranquilo de cozinhar. Virei logo ali o cabo, né? Assim. E pronto, agora continuar a fazer aqui as minhas coisinhas, né? E guardar essa bagunça.
segunda remessa de roupa já estendida. Lavei também o tênis de Sofia e coloquei nesse varal aqui para facilitar. Secar, né, que tá batendo um solzinho ali daquele lado. Feijão cozinhando. É isso, amores. Acho que eu vou cozinhar um cortado também. Agora não sei de que, de abóbora. Bico Wagner. Cortado, se eu vou fazer um cortado ou macarrão. É bom fazer o quê? Um cortado ou macarrão? Macarrão. Ah, não. Porque tem aquele parafuso, né, que eu gosto de cozinhar. O Wagner gosta daquele... Do macarrão normal é o retinho, gente. O espaguete, eu falo. Que é desse daqui, ó. Aqui, ó. Cozinhar logo. E amores, meu almoço ficou pronto. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou aqui. Olha só, o meu feijão bem temperado, ó, com muita carne, né? Linguiça à vontade. É isso. Feijãozinho pronto. Arroz também pronto. Temperadinho com alho, né? Macarrão. No ponto, gente, esse macarrão aqui tá assim com aquela textura perfeita que eu amo. Olha só, deixa eu pegar uma colher aqui. Aí. Olha só como ficou o macarrão, gente, ó. Oh, sério, nossa, e o cheiro aqui, maravilhoso. E fritei, gente, calabresa, né, linguiça com frango, daquele temperado que eu temperei. Então aí, feijão, arroz, macarrão e tem a opção de calabresa frita ou frango frito, né? É isso, amores. Agora o Wagner vai comprar uma Coca-Cola, né? Porque um almoço desse tem que ter uma Coca bem geladinha. E aí, já vamos almoçar. E aí, gente, eu queria aproveitar agora e mostrar a vocês uma coisa que já era pra ter mostrado nos outros vídeos, que é o banheiro. Eu quase não filmo aqui dentro do banheiro. Coloquei até no modo grande angular, né, pra vocês poderem ver. O banheiro, amores, ó, continua do mesmo jeito, né? Ó, vocês estão vendo? O piso ainda tá meio que encardido, né? Mas aqui, ó, o Wagner lavou ontem, gente. Como vocês sabem, a gente ainda não reformou aqui o banheiro. Então, por isso, ó, ele continua do mesmo jeitinho, né? Ó, tem essa mármore aqui... Que é belíssima, só que é o seguinte, eu vou dar uma ajeitada nela, gente. Ajeitada quer dizer que eu vou mudar os acessórios dela aqui, por enquanto, né, até a gente reformar. Então vai ter uma mudança aqui em breve, não vai demorar muito, né, com fé em Deus. Já vou pedir já algumas coisas, já chegou algumas coisinhas, só esperando chegar o restante. E assim que chegar, eu vou compartilhar com vocês a mudança que a gente vai fazer aqui, vai ficar ótimo. Vai ficar bem melhor aqui, né, ó. Depois vocês vão vendo, né, como é que vai ficar aqui. Eu garanto pra vocês que vai ficar perfeito, sabe? E aí depois eu venho compartilhando com vocês. É porque quase eu não filmo aqui dentro, né? Que ainda o banheiro não tá daquele jeito que eu queria que ele estivesse, né, gente? Ai, mas quando eu ajeitar ele, eu vou compartilhar com vocês. E aqui essa remessa de... A última, quer dizer, a penúltima remessa de roupa, né? Que ainda falta só aquela. A penúltima remessa já tá quase finalizado. O solzinho tá vindo batendo nas roupas aqui, ó. Muito bom esse solzinho pra secar. Por isso que tem hora que eu coloco lá na área, gente, o varal, né? Geralmente eu coloco mais quando eu lavo roupa pela manhã. Porque agora pela tarde o sol bate aqui, ó. Vocês podem observar que o sol já tá batendo aqui, ó. Quase no varal todo. Aí daqui a pouco isso aí já tá tudo seco. E essa outra remessa cabe aqui em cima tranquilamente, né? É isso, amores, agora vamos almoçar, né? Já lavei também a louça todinha aqui que eu usei, ó, na preparação do almoço, né? Já lavei logo, porque aí a louça do almoço, né? Depois do almoço, o Wagner que vai lavar. Né, pessoal? É isso, o Heitorzinho tá ali dormindo no colo dele. Eu vou pegar o Heitorzinho pra Wagner poder comprar o refrigerante. Faz almoço por aqui. Quem é que vê Wagner deitado? Eu tinha que filmar, né? Que acho que é a primeira vez que eu filmo Wagner deitado no sofá.
Gente, e como sempre, vai vir colocando coisa em cima do sofá. Não tem jeito, não. Eu já coloco o copo de Heitorzinho lá. E Heitorzinho tá aqui, ó. Vou achar mais essa televisão. Eu tava assistindo a Letícia, né? O canal da Letícia Veloso. Gosto de assistir, gente, o canal dela também. Heitorzinho, agora tá na ativa. Vou dar um banho em Heitor agora. Gente, eu terminei de almoçar agora e é 4h13 da tarde. Meu Deus, eu já almocei tarde, viu? É almoço barra jantar, né? E vem, abre a porta ali do carro. Abre a porta aqui. Abri. É uma bagunça, é bolsa, é brinquedo, tudo espalhado, gente. É teu filho. Aham, tem que organizar agora. Vou dar logo um banho nele. Heitorzinho também acordou agora, minha gente. Nesse instante, ele dormiu bem, viu? Dormiu bem. Vai brincar lá fora, vai, uma horinha. Aqui fora tá mais quente, dentro de casa tá bem mais frio. Né, Heitorzinho? Ele gosta de ficar ali dentro, gente. Olha, já vai adiantar a porta pra ver se tá aberto. E pessoal, essa toalha tá assim, ó, mas não é sujeira, não. É uma mancha, ela manchou. Olha qual que ficou, uma cor feia, né? Vou ver se eu pesquiso alguma coisa, gente, pra ver se consigo tirar. Ela é um tom, assim, de rosinha bem claro. Tipo um rosê, sabe? Aí ela manchou. Não sei o que foi que manchou ela. Vou pesquisar alguma coisa pra ver se eu tirar essa mancha dela. Que é, moço? Não, abre, vocês viram? Pedindo pra abrir a porta. Ele gosta, quer ver, ó. Eita, ó. Obrigado. Ó, como é que eu gosto daqui de dentro, abriu. Ele gosta, gente, de ficar aqui. Eu sempre deixo a janela fechada, né, quando ele tá aqui. Pra ele ficar mais à vontade aqui, brincando, gente. O colchão tá lá no quarto, no nosso quarto, né, o de solteiro que fica aqui. Porque Heitorzinho tava dormindo, gente. Aí eu tiro e coloco lá. Deixa essa cortina, Heitor. Eita, mas tem força, viu? Que foi? Cadê o colchão? Cadê o colchão? Heitor? É isso, Maurício. Aí eu coloco aqui, ó. Agora eu vou colocar logo a água dele, né? Pra adiantar. Ui, que susto! Meu Deus, Sofia. Vai tomar banho, mano. Calor agora, né? Então tá lá no outro quarto. Ficou pouca louça. Essa loucinha aqui é de presente pra Vagninho. E agora também, amores, ó, finalizou a penúltima remessa de roupa. Só vou colocar água de Heitor pra esquentar e já vou botar logo essa aqui, estender, né? E colocar aquele restante ali, que é toalha, né? Duas toalhas. Deixa eu ver aqui que eu acho que eu tenho de Sofia. Ah, já tá quase seco, ó. Que bom. Esse varalzinho ajuda muita gente, viu, pessoal? Amo ele. Ai, pois é. Esse horário entra um solzinho bom dentro do banheiro. Ó, aí fica uma claridade muito boa, tá vendo? Days without water along the sun's old road. We crossed over borders to get where we are. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without it ain't enough for two. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did.
Amores, aqui já vai chegando o finalzinho do dia, né? E aí, amores, ó, acabei de passar uma vassoura aqui na casa, né? Aí agora tá bem varridinho, organizei também os brinquedos de Heitor. Heitor e Sofia estão lá embaixo, amores, estão lá brincando, né? Deixei um pouquinho lá, eles que ficaram o dia todo aqui em casa sem sair, né? E é isso, amores, ó, por aqui tudo segue organizado, graças a Deus. Ó. Ixi! Ai, não, gente, vocês acreditam que eu esqueci de lavar isso aqui? Ai, gente, depois eu lavo. Ai, amores, pois é, amores, sobrou muita comida do almoço, ou seja, vai se tornar janta. E Vagninho lavou as louças que estavam aqui, amores, ó. Só ficou isso aqui mesmo, que foi agora que a gente acabou de sujar, né? E como vocês viram, eu estendi, né, a penúltima remessa de roupa. Só ficou faltando umas pecinhas, amores, que eu vou deixar pra lavar amanhã, que amanhã eu vou tirar os forros de cama. E aí eu já lavo tudo aqui, né? Já dá pra lavar tudo junto. Porque eu ia tirar os forros de cama agora, mas eu acredito que não vou lavar agora, não, né? Vou deixar pra amanhã, né? Que aí amanhã já é segunda-feira e aí eu já inicio a semana com uma roupa de cama nova, né? Uma roupa de cama mais limpinha. É isso, amores. Então esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado aí de acompanhar um pouco do meu dia. Olha o finalzinho do dia aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. É isso, amores. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco do meu dia. Não se esqueça de deixar o seu like, de comentar, compartilhar. Viu, amores? Beijão e até o próximo vídeo.